Acordando aqui em Chuí. A bucólica Barra de Chuí. A gente chegou ontem à noite. Os campings estavam fechados. E a gente veio. Olha o silêncio e a tranquilidade. A gente acabou alquilando essa casa aqui, 3 quartos, parte de baixo apenas. Estrada de barro, muito tranquilo, realmente um lugar bastante silencioso. O dono da casa tem várias dessas casas todas aqui. Miguel, seu Miguel. Um uruguaio simpático. Agora vamos entrar na casa aqui pra gente ver. Aqui a gente tem a cozinha. Televisão, ontem a gente assistiu umas coisas. Aqui a cozinha ali, equipada. Aqui o quarto. Larinha ali no quarto. Dormindo com a gente. Aqui é o ponto do fundo. Aqui é Arthur. Duas caminhas aqui. É o quarto de Júlio aqui. Outra cama. Camisa do Bahia, não falta essa camisa separada dele. Essa camisa sozinha vai andar pela América do Sul inteira. Feijão, ventilador. Já é hora de acordar. Já é hora de acordar. E aqui é o banheiro que eu vou botar aqui. Pronto. E assim foi a nossa primeira noite em Chuí. Até mais.